Maravilha. Agora, Cara. ô mestre, deixa eu pegar um gancho aqui também. O senhor está falando dessa questão da dieta, né? E eu vejo também, talvez, uma influência, o senhor vai dizer para a gente, talvez do grande mestre Carlos, na questão do. O senhor já falou dos seus 10 filhos, né? Então, a gente sabe que o senhor fez uma entrevista uma vez contando a história da escolha do nome desses filhos, né? O senhor lembra de alguma aí para o senhor contar como que foi a escolha, né, desses nomes, né? Que eu acho que tem uma certa influência também, claro, né, do grande mestre Carlos Grace também, que, né, tinha aquela questão das letras, no nome, né? O tio Carlos, boa pergunta. O tio Carlos é o seguinte: o tio Carlos, como vocês sabem, era o guru da família Grace. A gente chamava de guru da montanha, ele morava em Teresópolis e tal, entendeu? Então, ele realmente influenciou muito o meu pai, porque ele acreditava, era um cara não, espiritualizado, e espírita também, ele tinha uma religião assim diferenciada, e ele acreditava que algumas letras eram mais fortes do que outras letras. O K, o R, entendeu? O S, quer dizer, umas letras que ele gostava mais. Então, ele tendia a colocar o nome das pessoas com a letra diferenciada. Além disso, era parte da filosofia dele o seguinte: como as pessoas, nós todos, somos indivíduos diferentes um do outro, cada um tem uma impressão digital diferente, ele achava que a pessoa com um nome único, você quase que ia abrir a tua própria estrada e não seria influenciado vibratoriamente por outras pessoas com o mesmo nome. Entendeu? Então, o Manuel, por exemplo, toda pessoa que tem o Manuel, se você fizer uma análise profunda, muitas qualidades do Manuel são comuns entre toda pessoa chamada Manuel. O Pedro, a mesma coisa, o João, a mesma coisa. Então, ele achava que a gente colocando um nome diferencial na pessoa, um nome singular, aquela pessoa não ia ser influenciada nem para o bom nem para o ruim, entendeu? Era ser uma pessoa única. O nome seria um reflexo disso. Então, ele criou a família Grace, como vocês sabem, todo mundo com um nome muito original e tal, diferente. O que acontece? O meu pai aprendeu com ele isso e fez nos filhos isso. Todos os filhos do papai têm o um nome com a letra R. É Rorion, Helson, Rickson, Roller, Hulk, Royce, quer dizer, todo mundo tem um nome diferenciado. Quando chegou na minha vez, também sofrendo a consequência da influência dessas pessoas, que para mim eram dois pais, o papai e o tio Carlos, eu falei: bom, eu vou botar um nome diferenciado também. A minha primeira filha tem um nome Rose, que a avó dela chamava-se Rose, então a gente botou o nome com R de Rose. Eu estava aprendendo também, estava com pouco, 20 e poucos anos. Aí, quando nasceu a segunda, eu falei: não, não pode ser um nome comum, como Rose, tem um nome diferenciado. E botei o nome de Riane na minha filha. Muito bem. Depois vim para os Estados Unidos, casei de novo, tive mais filhos. Quando nasceu o primeiro menino, eu falei: bom, eu não quero botar só um nome original no garoto, entendeu? Com a letra R. Eu falei: eu tenho que quase que visualizar alguma coisa para poder influenciar esse nome de uma maneira mais forte ainda. Então, eu dei um passo além do que eu aprendi com meu pai e com o tio Carlos. Não só eu coloquei um nome diferenciado, usando uma letra forte como a letra R, por exemplo, mas eu também queria botar uma vibração naquele nome. Então, eu pensei, no caso do Hiron, eu pensei em Iron. Entendeu? Ferro, Iron. Porque eu imaginei, o garoto é o primeiro filho do Rorion Grace, primeiro neto do Hélio Grace. Todo mundo vai querer testar o moleque, não tem jeito. Entendeu? Então, eu achei que ele tinha que ser um cara forte como o ferro. Iron. E do Iron eu modifiquei um pouquinho. Muito bem. Quando nasceu o segundo, eu falei: bom, o primeiro tem que ser um cara forte. O segundo tinha que ser um cara inteligente de cabeça. Então eu pensei em Inner Strength. Inner deu Henner. Muito bem. Quando veio o terceiro, eu tinha lido um livro de um cara que era totalmente destemido, viu? Destemido. Um sheik árabe, cara. E o nome do cara era Malik, que em árabe quer dizer rei. Então, do Malek veio o Halek, que é um cara totalmente desassombrado também. Muito bem. Aí nasceu a menina, entendeu? A minha mulher tem um nome com a letra S. A gente acabou botando Sejina. O apelido dela é Sage, quer dizer sábio. Entendeu? Pessoa sage, person, é uma pessoa sábia. Aí, quando nasceu o outro menino, eu falei: bom, já tem um que, se Deus quiser, vai ser forte, o outro vai ser com a cabeça boa, o outro vai ser destemido, a menina vai ser sábia, esse cara vai ser o rei do mundo. Então eu pensei em Heyland, Rei the Land, King of the Land, Heyland. Entendeu? Muito bem. Top. Aí casei com a mulher de uma terceira mulher, que é a Silvinha, que é a oficial agora. E quando nasceu o primeiro menino, eu sou fã da qualidade da perseverança, que você começa e não larga o bolso de jeito nenhum, bicho, não tem conversa. Coisa, é uma das qualidades mais importantes que eu vejo no ser humano, é o cara não desistir. Que é um exemplo clássico da minha vida, pelo que eu passei aqui.
Exato. Então, eu peguei o R-O de Horion e o R-A-N de Perseverança. Horan é o nome do garoto. E o cara disse, é isso mesmo, fica ali, é um caso sério. Aí nasceu outro, mais um garoto. Ele nasceu prematuro, nasceu com 6 meses e meio, o garoto, entendeu? Parecia um ratinho desse tamanho, entendeu? Pesava 1 quilo e pouco. Aí, 3 meses na unidade, como se diz, o serviço intensivo no hospital, como é que chama? UTI, na UTI. Na UTI, 3 meses na UTI, a mulher dando gota de conta-gota de leite do peito para o garoto, negócio seríssimo, entendeu? Mas o garoto veio indo, aí eu perguntei, inclusive, para um enfermeiro na época, ele falou, olha, a gente fez tudo o que podia fazer, vai depender desse menino querer crescer, entendeu? Depende dele, a nossa parte médica está tudo feito. O garoto era tão pequenininho, estava tão delicada a situação dele, que eu só tirei uma foto dele no hospital. Quando a criança nasce, todo mundo tem foto, aquela frescura toda, né? Todo mundo, frescura não, assim, a lembrança. Mas o garotinho era tão frágilzinho que eu bati uma foto dele de polaroidzinho, cheio de fio pendurado no moleque. Muito bem, eu falei, pô, me ajuda, senhor, me ajuda, arranja para esse garoto sair dessa, porque vai ter que ser um milagre aqui. Então, conversando com a mulher, a gente chegou à conclusão que ele precisava ter força de vontade, entendeu? Para sair dali. Ia depender dele. He need to have the strength of will. Força de vontade. Então, da palavra strength, a gente pegou o R-E-N de strength. Ele precisava ter a força, strength of will. Força. Ele precisava ter isso o tempo todo. Não podia desistir um minuto, porque a vida dele estava muito fragilizada assim, naquele momento. Então, era strength on, the whole time. Strength on. R-E-N on. Renon. Entendeu que é o nome do garoto? Então, o cara hoje é mais alto que eu, tenho 1,95 m de altura, é um cavalo, super inteligente, não teve sequela nenhuma. E Fenitrine é engraçado pra cacete, um senso de humor incrível. Deu tudo certo. Aí nasceu mais um, entendeu? O décimo, né? Que, aliás, eu ia dizer a vocês que essa, a média de escolher um nome para uma criança são 6 meses, viu? Muitos deles saíam do hospital com a certidão dizendo Baby Gracie. Ah, isso eu achei. Depois eu tinha que pegar outra página para completar o nome do garoto. A enfermeira dizia, mas como é o nome da criança? Eu dizia, não tem nome ainda. Mas quem que não tem? Eu falei, não tem, quem vai escolher o nome sou eu. Eu tenho que me esfregar com a criança, sentir o cheiro da criança, sentir a vibração da criança. Muito bem. Nasceu o décimo. E durante muito tempo o apelido dele era R10, que a gente sabia que sempre uma letra R, e era o décimo filho. Então era R10 para cima, R10 para baixo. Tem até um videozinho dele, trocando a fralda dele na internet. Muito bem. Então, alguém, mais uma vez, tentando botar uma vibração positiva no garoto, eu acho a qualidade, integridade é tudo, né, pessoal? Quando a pessoa tem integridade, nada mais interessa. Quando a pessoa não tem integridade, nada mais interessa, entendeu? Então, integridade e coragem. São duas qualidades também que, pô, combinadas, é um caso sério. Então, ficou o R, claro, o I e o N de integridade e o C e o O de coragem. O nome do garoto é Ricon. Entendeu? Então, foi assim que os nomes foram criados. Para quem vai ter filho, a minha humilde sugestão, e não tem nome da criança ainda, a minha humilde sugestão é o seguinte, faça uma experiência de projetar uma qualidade que você queira, que você deseja, que você aspira para o seu filho, e bote um nome conectado com aquela qualidade. Porque é impressionante que os meus filhos todos saíram o que eu esperava. Engraçado isso. É um caso que é difícil você fazer um estudo complexo, porque as pessoas geralmente não pensam assim. Ah, mas nasceu um filho, meu nome vai ser isso, vai ser aquilo. Já bota o nome na criança sem conhecer a criança. Ou seja, como dizia o Carlos Grace, já existe uma corrente vibratória associada àquele nome que vai cair no teu filho. Seja ela boa ou seja ela ruim. O fato de ser diferente não quer dizer que seja tudo bom, não, viu? Veja a própria família Grace, é uma pessoa de louco. O nome não quer dizer nada. Diferente ele é, mas, puxa vida, não quer dizer que seja nenhuma coisa de outro mundo, não. De qualquer maneira, a minha sugestão é que os pais pensem nisso, porque o nome da criança é uma coisa muito importante. Você puder projetar no teu filho, como eu disse, você ter aquela ideia, aquela vibração no nome é uma coisa. É sabido que se você chamar uma pessoa de burro, não sei o quê, chato, não sei o quê, o tempo todo usando aquela terminologia negativa, a criança sofre com aquilo, ela acaba absorvendo aquele tipo de coisa. E quando, da outra maneira, quando você chama a pessoa, elogia, você trata a pessoa bem, com respeito e tal, essa, você ajuda a levantar a pessoa. Então, a minha ideia era botar um nome na pessoa, na criança, para que aquele nome ajudasse a influenciar. E, graças a Deus, deu certo com todos eles. Essa é a história. Maravilha.
Quando eu tenho um amigo meu que tem dúvida, eu conto esse caso aí. Fala assim, ó, segundo o Rory Grace, você tem que esperar nascer, tem que se esfregar com a criança, sentir Pode. energia. É Eu isso mesmo. replico isso direto aqui para os meus amigos. Pode dizer. E ajuda mesmo.